Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e convido vocês a um sublime encontro com Jesus. Certa feita, o Mestre estava em uma embarcação, atravessando com os seus discípulos o Lago de Genesaré, que de tão extenso era considerado o Mar da Galileia. Eis que uma tempestade ameaçou a embarcação. Jesus estava dormindo e os seus discípulos o acordaram muito temerosos. Ele levantou-se e apaziguou a tempestade. Os seus discípulos ficaram impressionados em como o Mestre tinha poder sobre a natureza. E ele lhes falou: "Ó homens de pouca fé, hoje eu convido você a pedirmos juntos a Jesus para acalmar quaisquer tempestades existenciais. Tudo o que está preocupando você em demasia, vamos entregar a Jesus. Inspire fundo. Ao expirar, visualize Jesus à sua frente e a Ele rogue um amparo para a situação que mais tem amargurado você nos últimos tempos." Muito bem. Agora, visualize o Cristo levantando suas mãos de luz, colocando-as sobre o seu tórax, trazendo a confiança, a fé de que todos os seus desafios serão superados e que Ele estará à frente de todas as situações. Tenha fé, Jesus já assumiu o seu desafio e junto a você vai resolvê-lo. Que a paz do Senhor envolva a sua vida.